É sempre no passado, aquele orgasmo. É sempre no presente, aquele duplo. É sempre no futuro, aquele pânico. É sempre no meu peito, aquela garra. É sempre no meu tédio, aquele aceno. É sempre no meu sono, aquela guerra. É sempre no meu trato, o amplo distrato. Sempre na minha firma, a antiga fúria. Sempre no mesmo engano, outro retrato. É sempre nos meus pulos, o limite. É sempre no meu lábio, a estampilha. É sempre no meu não, aquele trauma. Sempre no meu amor, a noite rompe. Sempre dentro de mim, o inimigo. E sempre, no meu sempre, a mesma ausência.